música, banda A-Ha, 1988. Foi uma explosão no mundo, a banda A-Ha. Agora o solinho também não é difícil, o solo é muito simples. Você vai colocar esses dois dedos aqui, ó, dedo da, na, dedo 1 na segunda corda na primeira casa, você vai deixar pressionado. E o dedo 3 na quarta corda, terceira casa. Você vai dar um toque na quarta corda e na segunda corda. Após, ó. Deixa os dois dedos pressionados, assim, ó. Desse jeito. A palitada para baixo. Aí você vem para cá com o dedo 2 na terceira corda na segunda casa, você vai dar um toque e bate na primeira corda. Mas não solta esse dedo aqui não, ó. Vai ficar assim, ó. Desse jeito, ó. Ó. Viu aí? Aí a outra frase é essa aqui, ó. Dedo 3, segunda corda, terceira casa. Dedo 1, segunda corda, primeira casa. Assim, ó. Depois disso aqui, ó. Viu aí? Agora... esta é com esse dedo aqui, dedo 3, na terceira corda, na terceira casa, você vai dar um toque, dois toques aqui, com o dedo 2 na terceira corda, segunda casa, e um toque na terceira corda solta, assim, ó. Agora esse mesmo solo aqui nós vamos repetir ele o tempo todo, só que agora aqui na oitava. Quando eu fiz para vocês no início, eu repeti isso aqui, essa parte aqui, três vezes nessa região e mais três vezes aqui. São as mesmas notas, só que uma oitava acima. Por isso que eu sempre falo com vocês para conhecer as escalas ao longo do braço do violão. Porque numa situação como essa, você já vai fazer o solo nesta região aqui, ó. Tá vendo? Nessa região, que são as mesmas notas, ó. Então, se você conhece as escalas ao longo do braço do violão, você conhece as notinhas de cada escala, conhece o campo harmônico, vai facilitar a sua vida. Você vai desenvolver da maneira mais segura. Ok? Então, eu vou passar para vocês. Me manda mensagem no meu WhatsApp, que eu tenho muita promoção bacana para vocês. Você vai colocar o dedo 1 na primeira corda, na oitava casa, e o dedo 2 na terceira corda, na décima casa. Vocês vão deixar pressionados os dedos aqui, certo? E você vai bater na terceira corda e bate na primeira. E deixa soando o som assim das duas cordas, ó. Como eu falei no início. Aí depois você vai colocar o dedo 2 na segunda corda, na décima casa, e o dedo mindinho na primeira corda, na décima segunda casa. No seu violão vai ter dois pontinhos ou um pontinho nessa região aqui, ó. Tá vendo? Assim, ó. Vai dar um toque na segunda corda e na primeira. Mesma coisa, ó. Aí você vai vir pra cá. Vai fazer esse toque aqui com o dedo 2 na primeira corda, na décima casa. E o dedo 1 na primeira corda, na oitava casa. Assim, ó. Vai dar um toque agora aqui com o dedo 1 na primeira corda, na sexta casa. E dois toques aqui. Na primeira corda, quinta casa. E para aqui. Na primeira corda, na terceira casa. Desta maneira, ó. Aí você vai repetir mais três vezes. Ou o tempo que você quiser.